Oi, seus bando de cururu, tudo bem com vocês? Quem fala aqui é a rainha dos cururus, porque assim, vim passar aqui para falar que amo todos vocês e também queria pedir para vocês se inscreverem no canal e deixarem um like também. Se vocês não se inscreverem, eu vou chamar o bebê Inosuke para dar um abraço em vocês de noite, viu? Olhem a cara dele de malvado, tomem cuidado, então se inscrevam aí para ele não abraçar vocês de noite, só isso mesmo, tchau. Seja verdadeiro, Mutano. Eu vou ser o mais verdadeiro que eu posso. Eu te amo, gatinha. Eu também te amo. Se o coma de robô do Ciborgue me ensinou alguma coisa, é que algumas chances valem o risco. Ravena, quer casar comigo? Eu quero. Eu não tô solteira. Mutano e eu estamos namorando. Cara, já tá cansando a minha beleza. Vamos fazer uma boquinha? Mas e ele? Me soltem! Não. Ô, Ravena! Pode ficar de olho no Ricardito? Como um falcão. Você é demais! A saída é por ali. Está convidado para a festa do Ciborgue. Feliz aniversário, Ciborgue. Pato. Pato. Ganso. Ai, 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 ai. Eu fiz direito? Sempre joguei assim. A moral da história é esquecer garotos. Viva a grana! Sem pegadinhas da nossa parte. Só a verdade agora. Seja verdadeiro, Mutano. Eu vou ser o mais verdadeiro que eu posso. Eu te amo, gatinho. Fazendo, desce da mesa. Eu queria que você ouvisse uma música que eu escrevi só pra você e só pra você.
E aí, Ravena, também vai comprar um biquíni novo? Eu já tô de biquíni. Ah. Ai. São tão nojentas! Vocês, príncipes, são uns inúteis! Deixa pra lá, se tiver que escapar, vou ter que fazer isso sozinho. Gostaria de pedir sua mão em casamento. Eu também trouxe pra você uma lixa de uns. Ninguém vai prender esse pássaro novamente. E a moral da história é: esqueça, garotos! Viva a grana! Rebola. Ela é uma pessoa má. Não, ela tem um lado bom, Ravena, eu sei disso. Eu só não sou bom o bastante pra ela. Sabe, existe outra garota que gosta muito de você. Se ela existe, por que não me disse? Olha, eu não tô solteira. Mutano e eu estamos namorando. Sério? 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 Maneiro. Tô passando mal. Shitty in my bed.
and just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hit myself. I don't wanna hit myself, instead I wanna feel good. Shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Everything just disappeared. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I don't wanna hate myself, instead I wanna feel good. Uma música que eu escrevi só pra você e só pra você. Só pro meu bebê, é só pro meu bebê. E tudo que sabe eu que faço é só pra você. Só pro meu bebê, é só pro meu bebê. E tudo que eu faço é pra Ravi. É verão, mas que vidão. É, tudo é divertido, então me dá sua mão. Comendo uma pizza com o céu azul. Essa garota que yami, gosta yami, muito yami, de yami, você. Baby, yami. Ela existe, por que não me disse? Mutano, eu não pude dizer o que eu sinto. Com você tudo fica tão leve, tá quieta, que a quer te levo na baruca da... E você não acha? Claro que não. Eu quero alguém que pense e haja como eu. Oi, Ravena. E aí, Estela? Olha, eu sei o que tá fazendo e não vai adiantar. Ai, qual é? Só me dá uma chance, por favor. Por favor, com um toque de arrepiar os cabelos. Olha, eu pintei as unhas de preto por você, Ravena. Não, vou falar o português bem claro. Eu não quero saber de você. Nunca! Mutano. Sim. Eu quero fazer essa coisa dar certo. Fala sério? Ravena? Quer casar comigo? Seus sonhos vão virar pesadelos. Eu sou Homem-Aranha. A Rosinha quer andar de bicicleta. Não me enche, macaco verde.